Você viu o estilo do garoto, né? Ah, quando o cara tem estilo, não tem pra ninguém, entendeu, mano? Se você aí não é estiloso, eu não tenho nada a ver com isso. Eu começo o vídeo em cima da cadeira. Olá, curiosidade. Vocês sabiam que existe um DJ chamado Calvo? E o Calvo lança música. Pois é, meus amigos. E ele só usa boné. Aparentemente, eu acho que ele é calvo mesmo, tá ligado? DJ Calvo. Para! Eu fugi totalmente do foco do vídeo, mas beleza. No vídeo de hoje, eu vou ver memes que vocês aí mandaram pra mim. Eu tenho certeza que é só meme horrível. Eu não me responsabilizo, tá? Por esse vídeo aqui. Não sou eu que escolhi os memes. São vocês. Aonde eu te mando meme? Eu tenho um grupo no Project Z, que é um aplicativo pra você conhecer pessoas. E eu tenho dois grupos lá, que é o Memes Horríveis e o Clube do Cirilo. Já falei muito do Project Z aqui, e agora eu vou ver os memes que mandaram lá no grupo. Meu chapéu caiu. Para, é pra tampar minha calvície, igual o DJ Calvo. Beleza, vamos ver então, né? Memes horríveis, beleza. Kaique Edições, como assim? Cara, eu pedi meme, mano. Eu pedi meme, pô. Por que que mandaram isso? Kaique Edições o quê, meu truta? Eita peste, eu também deixo a aranha aqui, né? A tossidinha do final. O maluco tosse no final. Já era. Deve ter entrado veneno por dentro da roupa. Até ele tirar essa roupa aí, velho. F. Hip, já era. Uma das melhores músicas que já ouvi na vida. A jovinha tão sensacional. Que bosta. Nossa, que vontade de chupar o Robson. Ai, que lindo, a galinha pintadinha. Pega no meu ovo. Caramba, essa galinha é meio grossa, né? Meio revoltada com a vida. Mas também, mano, a mulher interrompeu a galinha. A galinha tava no momento reflexiva dela, ó. Olha isso, cara. Pensando na vida, caramba. Eu era cantora. Entendeu? Cantora no YouTube. Agora tô aqui, no meio da rua, tendo que pedir dinheiro. Minha vida é uma bosta agora. Que pintão. Que belo pinto. Um pinto forte. Um pinto resistente. O melhor pinto que você já viu. Que pinto. Você acha que existe pinto melhor? Você pinta como eu pinto? Se você pinta como eu pinto, pintaria pintos com cor de pinto? É difícil saber. Não sou um pinto. Não consigo responder nenhuma. Escolha uma pergunta de segurança. Para onde você foi na sua lua de mel? Qual foi seu primeiro trabalho? Qual era o nome da sua primeira namorada? Qual era o nome do seu melhor amigo de infância? Cirilo, né, mano? Pelo menos eu ia responder essa. É, ninguém precisa saber que ele não existia. Oi, casada. O cara mandou um áudio, oi, casada. E mandou essa foto. Eu pedi meme. Charizard. Super idol do show, Dominique. Que isso, cara? Coca-Cola salva vidas.
Parece um hambúrguer, mas é uma stress ball. Parece uma cadeira, mas é uma pioca. Cantou tão igual que eu achei que era a música. É a música original essa, não é? Um salve para Kaique. Depois de 99 selfies, percebi que beleza da alma é a mais importante. É a mais importante, cara. De verdade. Pra eu postar uma foto, eu tiro 300 fotos. Mano, a maioria é assim, vai. Vamos falar a verdade? Eu tiro 300 fotos pra uma ficar bonita, cara. Aí eu posto lá e o pessoal acha assim: nossa, o Kaique tá bonito, meu filho. Não, eu tirei 300 fotos. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. Não, e olha a foto desse cara. Eu amei a foto desse cara, velho. É o boneco do Clube Pengo com uma coxinha e um café com leite. Eu ri mais da foto dele do que ele mandou, mano. Lição do dia: o Paul é um assassino. Eu consegui matar o Paul. Olha só como tá o jogo, ele nem aparece mais. Que idiota. Calma aí. Que barulho foi esse? Eu vou lá ver. Meu Deus. Como você vem aqui? Não mexa com o Paul. Não tenta matar o Paul. Ele matou até a mim. Meu Deus. Meu Deus. Eu tô ouvindo a música. Não. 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 Por quê? Por quê? Esse moleque devia ter nada pra fazer. Caraca, quando eu crescer eu quero ser esse cara, velho. Eu quero dançar assim quando eu crescer, mano. Quer namorar comigo? Se você leu comigo, você tá carente. Você tá carente. Ué. Nossa, tá escrito quer namorar amigo. Vê as bolsas. Eu não vou comprar nada. Mas mãe, vê as bolsas. Para, Luísa, para. Vê as bolsas. Vê, mãe. Viu, eu quero ela. Pokémon? Se o Brasil entrar na guerra, nós vai estar como? A lenda tá ali, ó. Gelo, olhei. Véi, eu pedi meme bom. Eu pedi meme bom. Eu sei que o nome do grupo é Memes Horríveis. E o povo levou ao pé da letra, mano. Eu não sei o que foi esse vídeo. Foi mal, desculpa. Mas eu falei que não me responsabilizava, hein? Bom, esse foi o vídeo. Caso você queira mandar meme pra eu gravar um vídeo depois, é no aplicativo Projectzinho, o melhor aplicativo pra você fazer amizade. É sério, hein? O link tá aí na descrição. Se cadastra aí, é muito fácil. Coloca meu código KaiqueF na hora do cadastro pra me ajudar. Porque o aplicativo é, ó. Tem meme ruim? Tem. Mas dá pra você fazer muita amizade. E é isso, galera. Um abraço e tchau!